Vem. Vem. Cheguei. Vem. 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 Vem! Vem! O caso da Daniela Pérez voltou uhum. a ser repercutido agora falando e choca ainda, da choca, né? Por conta da série. Como que foi participar? Olha, para mim foi uma honra, assim. No meu livro Mentes Perigosas, é, eu detalho vários casos da Eloá. É, do, do vovô Joinha. Que da Eloá é o 17 anos, não era? Aquela isso 17 anos. isso, que foi morta. E foi uma coincidência, né? Porque o livro foi lançado numa quarta. Eu estava sendo entrevistada pela Folha de São Paulo, pela Marta, uma jornalista muito bacana. E ela me perguntou no final, estava falando sobre outra coisa. Aí ela falou assim: você está sabendo do sequestro da Eloá? Eu falei, tô. Aí ela falou: o que você que acha? Eu falei, ele vai matar ela. Nossa. Porque assim, estão tratando ele como se fosse um menino romântico, um Romeu. Que está em busca da sua Julieta. Eu falei, ele é perverso. Ele está dando na cara da menina na frente das telas. Ele está gozando com o sofrimento dela. E o, e o governador de São Paulo resolveu tratar ele como se ele fosse um pop menino apaixonado. Ele vai matar ela. Isso foi na quarta, na sexta-feira, ele matou ela. Aí ela me ligou, eu posso gravar, eu posso publicar aquilo que a gente gravou em off? Eu falei, bom, estava em off, eu achei que não estava gravando. Eu falei, pode. Mas Nossa. pode acontecer o governador. Na época, acho que era o Serra, é, me processar, mas eu não falei nada que não aconteceu. Eu, não, eu falei a verdade, meu amorzinho, que você estava fazendo mesmo. <laughs> Exatamente. Então, assim, foi nessa época que eu lancei. E nesses casos, eu separei o caso da Dani, da Daniela, porque eu tive o privilégio da Glória me dar o processo, né? os autos do processo. E quando eu fui ver, porque eu me lembro de todos os detalhes, eu sei onde eu estava quando eu soube que a Daniela Pérez tinha morrido. Estava na praia, em Panema Dia 28 de dezembro, a gente já está ali. Qual o ano meio? 1992, está fazendo 20 anos. Ela tinha 22 anos, ela faria 40. Eu era pré-adolescente. É. Mas eu lembro. A gente tem uma. uma eu, eu me lembro muito bem. E aí eu me lembro que eu sempre fiquei, eu não tinha noção. 20, não, Ana, 30. Tem 30 anos. 30 exatamente, 30 anos, exatamente. Tá. Tem 30 anos. 1992, ah, isso mesmo, 30 anos. É, eu sempre tive aquela sensação das matérias de jornal. Ficava assim, mas ela tinha caso com ele, não tinha caso com ele. Ficou uma coisa. E quando a Glória chegou, você vai escrever Mentes Perigosas? Você vai citar casos? Eu falei, vou. Você quer o, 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 os autos do processo da Dani? Eu falei, você me daria? eu falou, dou. Cara, eu mergulhei naquilo. Tanto que eu boto lá um caso mais detalhado. Porque aí eu tive acesso ao processo. Os outros, não. E aí eu fui vendo, cara, todas aquelas narrativas que a gente achava que sabia o que tinha acontecido... Era tudo mentira. Era tudo a invenção de dois psicopatas que contavam mentirinhas. Porque olha o só. tempo todo. Porque na nossa Constituição, Evelyn, você tem direito de mentir. Você não é obrigado a produzir provas contra você. Então, o que, que um, um caso que vai para o júri, o que, que você tem direito de fazer? Ah, deixa eu me reunir aqui com os meus advogados. Vamos contar uma historinha e vamos ver qual que pega melhor com o público. Vamos testar isso aqui, vamos testar isso aqui que testar melhor. Você tem esse direito. Nos Estados Unidos, se você mente, agrava a sua pena. Se você vai lá, conta uma historinha, ah, é bonitinho. O, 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 o público gostou. Tá bom, mas se provar que não foi aquilo, querer. Agrava a sua pena. Agrava a sua pena. No Brasil, não. Então, no Brasil, quando tem um crime, as pessoas vão, contam barbaridades. Né? Vamos, vamos falar do, do vereador, que eu chamo do Inho. Não me dirijo nem o nome, eu não, eu não dou ibope para psicopata. Eu me deu crise de ansiedade, você caso sabia? É, oh, não, oh, com todo mundo. Oh, ah, não, porque foi, porque eu botei no colo, porque eu tentei. Como é que o médico não sabe que uma pessoa morreu? Sabe? O que, que é isso? Não tem é justificar o um injustificável. E quando eu tomei, é, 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 fui lendo o processo, cara, estavam ali todas as provas. A Daniela nunca entrou naquele carro. Ela simplesmente tomou um soco, desmaiou e foi posta naquele carro. E eu me lembro que as matérias falavam assim: eles se encontraram no lugar ermo. Onde já se viu Daniela ia parar no lugar ermo. Ela tinha um ensaio de teatro, ela não faltaria o um ensaio. Nunca. Para ir lá para o lugar ermo. Para o lugar Tem ermo. Um encontro com ele que escondido. hoje em dia ainda é meio deserto. Mas naquela época, querida, ali só tinha o casa-shopping e aquele hortifruti ali do outro lado. Ali na Ayrton Senna. Só existia aquilo, mais nada. E a Taicon, Os estúdios ali. Uhum. Então, aí eu fui vendo, tinha testemunha do, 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 do frentista que viu ela receber desmaiar. Tanto que ela ela, ela se urinou. Olha, olha a questão. Foi um golpe tão forte, dado por alguém que entende muito, que ela urinou. Ela, eu ainda hoje falo assim, cara, que bom que ela pagou. Porque ninguém merece. E aquilo foi feito, por isso que a gente... O nome foi pacto. Aquilo foi feito um pacto entre os dois. Aquilo é ritualizado. Tinha que ser num lugar, perto de uma árvore. O coração tinha que ser tirado. Tanto que a tocada era para arrancar. O coração estava exposto. Então, aquilo é um ritual de alguém que, além disso tudo, aquilo tinha um simbolismo. E eles passaram, antes de ir para o lugar, porque... Ela pegou, ele pegou, deu soco, entrou no carro né? e ele assumiu o outro carro. A, a, a assassina também, né? Uhum. Que eu não falo o nome também. Então é o assassino e assassina, porque isso aí ninguém pode tirar. Eles são assassinos. Eles são, né? Não tem ex-assassino. Né? Você não deixa de ser assassino. Então, eles foram naquele hortifruti, que tem ali do lado oposto do casa shopping, aqui na Barra, e pegaram sacos. Sabe aqueles sacos de botar laranja? Porque eles iam esquartejar tudo para distribuir o corpo pelo Rio para nunca ser achado. E ficaria como um fã louco que tinha feito aquilo. Eu não vi a série. Teve Veja. Um, teve um, porque. Não, vou assistir. É que eu, eu tenho uma resistência. É, a essas mas, mas é resgatar a, a verdade de fatos e, e resgatar a imagem de uma menina muito bacana porque foi falado muita coisa né foi falado muita bobagem e por quê Porque ali tinha um psicopata falante né que sempre ficou o tempo todo ah eu vou contar a real história ah, toda vez ele tem para contar a real história né é uma coisa impressionante até hoje 30 anos aí é, tá aí 30 é, anos aí tu viu sim que novamente o que eu queria fazer eu tenho coisas que eu, muito sérias que eu vou falar e tatatá tá, tá. sabe a coisa do mágico sabe vou é ridículo o... vou tirar uhum. não ele, ele o primeiro vídeo que ele fez depois disso foi assim não porque não entendi porque não me chamaram o documentário gente o documentário é para esclarecer é, é feito em cima dos fatos do processo como chamar O que, que, que que versão é não não de, tem tudo a... que é holofote. que é glamour amor, ele amor versão você tem antes do julgamento ele foi julgado foi condenado com provas com excesso de provas Excesso. Uma pessoa muda a placa do carro para sair de casa? Nunca. Era L. Ele pegou a fita isolante preta e botou um O. Eu, vou, eu resolvi vir aqui hoje, eu mudei a placa do meu carro. Bom, estou afim de matar alguém aqui, né? É. <laughs> Sabe? É. é uma avalanche de provas. E na época, é, o carro tinha sangue. Então, é, é uma coisa tão dantesca e de alguma maneira aquilo a gente hoje por isso que é uma coisa ritualizada aquilo era um combinado entre os dois que aquilo tinha um simbolismo de ser oferecida aquela vida para se ter poder porque tem gente que acredita nessas coisas mas foi mais assim a minha ignorância simples porque tinha uma novela de absoluto sucesso e no início da novela Dani fazia par romântico com assassino só que tem que o par romântico programado desde o início era com Fábio Assunção e chega no, no, no capítulo tal, que ia fazer a virada, ele não queria aceitar. Então, ele começou a atormentar a Dani, para Dani pedir a mãe para mudar. E ela sempre falou, eu não interfiro no trabalho da minha mãe. E não interferia mesmo, e até porque não é interferível. A Glória é uma pessoa que ela sabe o que faz. Uhum. Né? E o que, que aconteceu? E a, a Dani não falava nada para a mãe, com medo de prejudicar. Tipo assim, não, não você é né, infantil, tá, tá, tá. E a, a, a assassina é uma pessoa que você vai ver o histórico dela, um histórico complicadíssimo, complicadíssimo de, de, de violência, de, de coisas muito pesadas. É isso que eu estou falando na série, você vai uhum. ver. Então, ali existia toda uma questão e uma coisa meio ligada a entidades, a meio magia, uma coisa muito esquisita. E vou te dizer: se o Hugo Silveira, que foi o advogado que estava passando e viu aquilo estranho, dois carros parados, num lugar ermo, porque a filha dele morava num dos poucos condomínios ali. Não tivesse visto e não tivesse anotado as placas, porque ele anotou, foi quando o policial falou: Isso aqui está adulterado. Aqui. Tem L, não tem O. adulterar a placa. Foi de cara a polícia. Ele, ele no, no, no velório consolando o marido, o Raul Gazola, como se fosse um amiguinho. Ele achou que não ia ser descoberto, né? Então, assim, é de uma crueldade, tamanha, aquilo arquitetado, com certeza ali havia um pacto entre duas pessoas totalmente seduzidas por poder, o estrelato, que não se conformavam, porque as coisas iam tomar inveja, o rumo que tinha. Né? A inveja aí, ó. Você vê que tem uma, uma história do assassino que antes trabalhou com Fábio Assunção numa peça. E ele é, tinha que dar um soco, ele deu um soco de verdade. Desdocou o troço Fábio Assunção. Já tinha raiva ali. Total. Aí quando ele vai fazer? Quando ele perde, não é que perde, ele não perdeu nada. A sinopse estava lá desde o início. O par romântico. Era ele só que... não aceitava. Não. Ele tinha uns delírios de querer ser ele, a Dani, o novo Tarcísio Meira e Glória Menezes da televisão. Você Umas coisas loucas. não E o pior que ele vem. É... Até hoje ele frequenta, uma, ele se tornou diretor de marketing de uma igreja evangélica em Minas Gerais. Tá? Uma igreja grande, chamada Lagoinha. O quê? Lagoinha. Que abriu uma aqui, né? É, é sério isso? É sério, pode verificar. É, isso já foi um tempão. Aí o que, que aconteceu? Como estava pegando mal, abriram uma filial da Lagoinha, que tem um outro nome, e deram para ele. Ai, gente. Eu prefiro nem comentar. Esse é porque, caso. assim, não estou nem falando, eu tenho muitos amigos evangélicos. Acho, nossa, que tem coisas seríssimas. No fundo, no fundo, são cristãos. O que, que são cristãos? Acreditamos em Jesus Cristo. Somos parceiros. Agora, não dá para acreditar. Porque a arrogância. É, esse cara nunca pediu desculpa, ele foi fazer um vídeo agora de desculpa porque as pessoas estavam maltratando ele na rua, estão revoltadas, porque agora estão sabendo a verdade. Que ele passou a vida em Inteira, vou contar a verdade. Teve uma vez que o Ratinho chamou ele porque caiu nessa coisa. Vou contar a verdade. Ele passou uma hora e meia no programa do Ratinho. O Ratinho, mas vem cá, o que, que você ia dizer? Não, porque... Não, o que, que você... O Ratinho se retirou, foi bom. É, Ana, eu me lembro bem, falou, bem, um dessa, foi. bem dessa entrevista dele pro Ratinho. É, e ele enrolou o Ratinho uma hora e meia. Mas ele faz todo mundo. Com todo, tipo, o Ratinho no final tá revoltado. Chagô falou assim, a Glória tem mais é que é. odiar você e levantou. Ficou revoltado porque ele não falava nada. Mas ele entendeu? ele ficava fez isso. fazendo isso. Ele é. ficava assim: eu vou revelar. Ele cumpriu a pena, né? Cumpriu. Favor, cumpriu porque... Mas, mas cumpriu olha só. Cumpriu o que a pena, o que a legislação do Brasil manda cumprir. Não, mas é que... olha só: é mais grave. Antes, olha que loucura porque no meio desse caos, a Glória Pérez fez uma coisa inacreditável. Porque ela descobriu que o homicídio de pessoas não era crime é, hediondo. Você matar um arara azul, eu adoro arara azul, tá? você era condenado na hora. Você matar uma pessoa, não. Quando ela descobriu isso, ela sabia que a lei não retrocede, mas ela falou, vou criar uma lei para que outra mãe não sofra o que eu sofri. Você, se um dia tivesse na Amazônia, resolveu pegar um passarinho, e aí o guarda civil chegou para você, não pode passarinho. Você mata o guarda, porque se não tiver testemunha, você não é preso. Gente. Mas matar uma pessoa você podia. Você podia matar uma pessoa. A vida humana valia menos que a vida do animal. Acho que tem que ser igual. Sim. Tá? Aí o que, que ela fez? Ela fez a primeira lei de iniciativa popular. O que, que é a lei de iniciativa popular? Você precisa, na época, uma proporção à população. Na época, eu precisava de 1 milhão e 200 assinaturas em cinco estados diferentes do país. Imagina isso quando não tinha internet. As assinaturas eram colhidas em show do pessoal de MPB. Show de Roberto Carlos, Maria Bethânia, para de sucesso, as pessoas iam pro show e não. Ela levou, o congresso teve que votar. Porque ninguém, eles não esperavam que alguém ia ler a Constituição para saber que aquilo podia. Tanto que a lei da ficha limpa é a segunda lei de iniciativa popular, não foi a primeira. A partir dali, aí sim matar uma pessoa passou a ser crime hediondo. Tá? Que agrava a pena. Então ele pegou antes disso, que a lei não retrocede. Ah, mas olha, que, que bom pra ele, né? Parabéns. Que bosta, né? parabéns. Bia, eu assisti o documentário, né? Eu me lembro, eu, eu sou contemporâneo dessa, dessa época, me lembro bem do caso. Eu tô... E. e... Vou falar. A, a Glória Pérez, como autor, eu sempre admirei muito. Ela tem um trabalho incrível. Valeu, Agora, depois que eu assisti é, ao documentário, que eu recomendo muito que as pessoas assistam, É uma é, mãe, amor ela mãe é uma vi. mulher incrível. incrível. É. Olha, me dá vontade de chorar. Só, só de estar falando aqui do que essa mulher fez que tipo, não, Tem ela ver. é não, incrível, é impressionante o que ela fez. Mas o que eu queria falar é o seguinte, tipo, além desse circo todo, tipo, a gente não pode tirar a Ana a culpa da imprensa, da Com época. certeza. A imprensa vendeu, fez a história de uma maneira, colocou a história de uma maneira como se os dois, tipo, você entendia que os dois exatamente, tinham um caso. Tipo, eles não colocavam, Bira, eles botavam Bira matou Yasmin. Tipo, tinha várias revistas na época revista, Com eles se beijando questão, na capa. Com eles na capa. Se beijando. Vira Matias Yasmin, eu não sei o que Tipo, Exatamente. e quando ela diz, tipo, me doeu muito quando ela diz, tipo, cada vez que eu vi uma matéria dessa, era, era como se tivesse matado a minha filha. Vez. Mais uma vez. Evelyn, é de cortar o coração. Não, e tem assim. uma coisa assim, eu falo pra todo mundo, eu tenho privilégio de ser amiga de Glória Pérez. Porque é um privilégio. É a pessoa mais sensível que existe e a pessoa mais forte que existe. A glória é uma orquídea com coração de leoa. Cara, o que ela fez? Ela foi procurar as testemunhas em parada de Lucas na favela. E ela entrava lá enquanto a pessoa... Ela tomava chuva sentada, sozinha. Ela foi até o fim. Até o fim. Até aprovar a lei. Até o julgamento. E é tão surreal que o assassino depois se separou, né? Da assassina e se casou de novo. Em Belo Horizonte, quando ele entrou para a igreja. Ele se casou com uma, com uma mulher que tinha o mesmo nome da ex e o sobrenome, que era dele. Então tinha o mesmo nome da assassina. E o que que aconteceu? Mandou um convite para a Glória. Nossa, ele é ousado, né? Ousado não, perverso. Ousada sou eu. Não, ele é. Não, é ele são, <laughs> os dois são psicopatas, né? Não tenho dúvida. Agora, olha que coisa interessante. Ele é, hum. é a coisa mais narcisista, tem que aparecer no julgamento, ele simplesmente é, reproduzia as cenas, fazendo a voz de uma, a voz de outra. Não, surreal. Uma coisa surreal. A vaidade, o um narcisismo a ator. Ela, quando viu que ele ia tentar jogar a coisa pro lado dela, ela simplesmente falou: nunca tive lá. Nunca tive lá ela foi o processo inteiro sem admitir que estava lá e ela foi vista pelo hugo ela foi vista literalmente ela nega até ter... hoje ela nunca esteve lá e olha o, a questão o, o um dos dos promotores o pinheiro não sei se você lembra renato o pinheiro é um que fala é uma coisa ritualizada falando Sim. do processo o pinheiro é. o pinheiro é, foi né, foi um dos participantes do, desse desse processo ele falando do, da coisa ritual e o Pinheiro é professor de direito numa faculdade. Nossa. Ela, ela assassina. Ela simplesmente, depois que teve a liberdade, ela fez vestibular, passou e foi para a turma onde o Pinheiro dava aula. E ficava o tempo todo olhando. Aí. Gente, os dois são doentes, eu acho. Não. Vamos ter respeito aos doentes. São perversos. Ah, doente ruim eu quero dizer. Não, Não mas o que você está falando ruim. é perversidade. É. Doença a gente trata. Doença a gente trata. Perversidade vem da alma. Gente, que coisa. Mas, Bia. Chocada, o, estou. É, não, é para ficar mesmo, Evelyn. É, Bia, o que me consola. É, o que me consola agora é que esse documentário devolveu isso para a mídia. É um documentário, eu li essa semana, que ele transcendeu a HBO, que está sendo pirateado para Camilo. É, é uma coisa fantástica. Não, fantástica. A Glória me ligou e me mandou esse, esse artigo. Essa coisa. E eu, quando foi, eu ia lançar, eu falei, Glória, isso vai explodir. Ela falou: não tem muita esperança, porque é um canal fechado, né? Tipo assim, tem que pagar. Eu falei: você se engana. Esse Total. documentário tem a força da verdade. Espere. Aí ela me mandou. Aí eu falei, querida, sabe a última vez que aconteceu isso? Tu tá no camelô? Tropa de elite. Foi. Foi a última <laughs> Olha, vez é foi exatamente <laughs> que vazou. Tropa é, é. de elite. É, é. Verdade. É. e vou te dizer né teve que ser um, um, uma coisa fora do nosso país a gente viu é, não teve ninguém dentro do país é. que que é isso é. Né? É, e o que me, tipo, o, o que me deu, deu um quentinho assim tipo, depois de tudo que ela passou foi tipo isso está transcendendo a TV acaba tem ou seja então muita gente está tendo acesso à verdade finalmente né? e, é, e tipo, ele não ele não porque ele nunca as pessoas reconhecem ele mas ela ela agora se abre o Instagram toda hora aparece uma foto dela ela é essa aqui tá ela mudou porque ela mudou não, de nome não ela foi né, se Evelyn? transformando ela, ela mudou de nome é porque ela casou com ela um casou com outro é entendeu ela foi casou advogado. com um advogado então agora toda hora se abre o Instagram aparece uma foto dela que ela tá loura ela mudou de não, cara ela foi mudando e ela tem uma filha e que ela preparou para ser a substituta da Dani ela leva a menina em todos os espetáculos que tem os amigos da Dani, ligada a ela, e faz a menina tirar foto. E ninguém sabe com ela. Ai, gente. Que tal? Muito louco, né, Renato? Eu queria ser você, mas como é. você tomou meu lugar, né? É. Você tem que pagar. Porque você tirou o lugar que eu ia ter. Quanto tempo passou isso? 30 anos. 30 anos. E não mudou. Ah, não. tipo assim, tá muito vivo ali na É Um dos, dos dois. Mas eu acho o seguinte, o documentário, eu acho que ainda tem um caminho, eu tenho uma intuição que vai ser premiado lá fora. Como dupla identidade, foi premiado lá fora. Foi a melhor, é, melhor série de psicopatas. O dupla identidade. Aqui não foi nem passado. Aqui foi passado assim, sexta-feira à noite, cada sexta-feira um capítulo. Surreal. Lá fora, bateu o Dexter. Lá fora foi considerado melhor que o Dexter. Eu tenho certeza que Pacto Brutal vem com o prêmio de melhor documentário. Intuição. Torcer, e eu acho que a verdade é. Eu acho que agora a Dani pode descansar. Trinta anos depois. porque a vida é um de todo cagado. Cada dia uma história, cada dia um convite. Cada dia uma história, cada dia um convite. Vai começar, vai começar. Esse é o pique da Hebe. Pagar cash. vem, vem, chegue. Vem. Vem, vem, vem.